de hoje, galera, vou mostrar pra vocês quais são os 5 maiores youtubers do Brasil. E se você entrou nesse vídeo pra descobrir qual é o maior youtuber do Brasil, já vai deixando seu like aqui embaixo, porque o like funciona como uma espécie de termômetro pra mim. Com o like, consigo me dizer se você gostou, se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos nesse estilo. E também, se inscrever nesse canal, porque nesse canal sempre, toda segunda, quarta e sexta horas da noite, um vídeo mais diferenciado do que o outro, eu tenho certeza que vocês vão curtir demais. Então, bora pra relação e bora pro vídeo, porque esses são vídeos mais dinâmicos. Então, só bora. Então, gente, o quinto youtuber que você abriu pra nossa lista, ele se chama Pedro Rezende Poço, ou Resident Evil, que é o canal dele. Ele tem atualmente 28.7 milhões de inscritos no seu canal do YouTube. Começou com um canal dedicado ao jogo Resident Evil, mas fez tanto sucesso com Pedro Rezende Poço, que largou a carreira como jogador de futebol na Itália para se dedicar exclusivamente ao seu canal no YouTube. Hoje ele é autor de 4 livros e adicionou esquetes de humor e paródias às dicas de jogos que apresentava em seu canal, que apresenta no YouTube. Bora, gente, pro quarto youtuber que eu separei pra nossa lista, que no caso ele é o Lucas Neto, com atualmente 33.5 milhões de inscritos. Lucas Neto lidera um canal dedicado a crianças de 3 a 9 anos de idade, repleto de histórias infantis, gincanas e desafios. Irmão de Felipe Neto, Lucas Neto começou sua carreira criando um vlog, mas foi com a temática infantil que chegou ao quarto lugar entre os youtubers brasileiros e ao 60 lugar do ranking mundial de canais. Bora, gente, pro terceiro youtuber que se prende pra nossa lista, que no caso ele é Lucas Marques e Daniel Bolo, com atualmente 39,1 milhões de inscritos em seu canal. Eles são os apresentadores do canal Você Sabia?, que traz curiosidades e fatos interessantes que acontecem pelo mundo com grandes pitadas de bom humor. Tudo o que você precisa saber sobre os mais diversos assuntos, desastres ambientais a teorias de conspiração, você encontra nesse canal. Bora, gente, pro segundo youtuber maior do Brasil, que no caso ele é o Felipe Neto, com atualmente 41,2 milhões de inscritos no YouTube. Felipe Neto começou a sua carreira em 2010 alimentando o seu canal com vlog, e que comentava assuntos em evidências no momento, sendo adotado tão forte crítico e bem humorado. Acabou por trabalhar em programas de televisão e, em 2016, retornou ao seu canal no YouTube, que bateu o recorde de 1 milhão de inscritos em apenas um único dia. Bora, gente, pro primeiro youtuber mais famoso e mais conhecido do Brasil, que no caso ele se chama, é um humorista, né? O Whindersson Nunes, com atualmente 41,7 milhões de inscritos. É muita coisa, gente. Eu nem imagino que são 10 mil pessoas na rua, quem dirá 41 milhões. O Whindersson Nunes começou a divulgar seus vídeos de humor em 2013. No começo era em formato de vlog, mas conforme o youtuber foi ganhando notoriedade, passou a criar também paródias de músicas famosas. Seu canal foi o primeiro a passar o número de inscritos do Portas dos Fundos em 2016 e era o primeiro da lista de canais até fevereiro de 2018, quando foi ultrapassado pelo Godzilla, que é um canal de música, se eu não me engano. Bom, gente, como eu disse no começo, já vai deixar o seu like embaixo, porque o like funciona como esse termômetro pra mim. Com o like, consigo dizer se você gostou, se você não gostou do vídeo, e posso trazer mais vídeos nesse estilo. E também, se inscreva nesse canal, porque nesse canal sai toda segunda, quarta e sexta, 7 horas da noite, um vídeo mais diferenciado do que o outro. Eu tenho certeza que vocês vão curtir demais. E o último recado que eu quero dar pra vocês é: me siga nas redes sociais aparecendo aqui em cima, porque lá no meu Instagram eu tô postando minha rotina e vídeos engraçados que vocês vão curtir bastante. E, gente, assista os próximos vídeos, são bem legais, que vocês vão curtir bastante. Valeu, falou e até mais. Fui!